Olá, tudo bem? Você sabe qual a diferença do abutre para o urubu? Os abutres são animais muito semelhantes fisicamente com os urubus. Além disso, ambos se destacam por se alimentarem de animais mortos. Entretanto, apesar da semelhança física e de hábito alimentar, urubus pertencem a outra família de aves, a Cathartidae. Abutre é uma ave pertencente à Accipitridae, uma família de aves muito diversificada, que é composta, além de abutres, por águias e gaviões. Abutres são aves de rapina, que apresentam hábitos necrófagos, ou seja, se alimentam de animais mortos. São aves grandes, que contam com uma visão muito bem desenvolvida. Possuem um sistema digestório com pH baixo, que mata micro-organismos causadores de doenças. Abutres, também conhecidos como abutres do Velho Mundo, são aves de rapina que ocorrem apenas na Europa, Ásia e África, onde são encontrados geralmente em regiões de savanas, pastagens e semidesertos. E não se esqueça, pessoal, se estiver gostando do vídeo, já deixa seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Assim como os urubus, são animais muito importantes para o meio ambiente, eliminando a carcaça de animais mortos. Urubu é uma ave bastante conhecida por alimentar-se de organismos em decomposição. Esses animais contribuem, portanto, para a limpeza do meio ambiente. São aves que possuem olfato e visão bem desenvolvidos, características que favorecem a busca de alimentos. Vale salientar que o olfato é um dos sentidos menos desenvolvidos nas aves. Os urubus são, portanto, uma exceção. São encontrados exclusivamente no continente americano. Os urubus apresentam um olfato muito desenvolvido. O urubu de cabeça vermelha, por exemplo, é capaz de encontrar alimento escondido dentro de regiões de mata fechada. A região sem penas na cabeça e no pescoço evita acúmulo de restos de alimento. Os urubus são animais que apresentam grande resistência às bactérias encontradas em alimentos em decomposição, sendo assim, não ficam doentes em decorrência desse tipo de alimentação. Não possuem siringe, órgão vocalizador das aves. Esses animais destacam-se ainda por serem capazes de realizar voos planados por grandes áreas, gastando pouca energia. Isso ocorre porque essas aves fazem sua ascensão nas correntes de ar quente que sobem do solo. Esse é o principal motivo pelo qual esses animais evitam voar no período da manhã. Alguns urubus ocasionalmente caçam. Os abutres e os urubus fazem parte de famílias de aves distintas. Os urubus são animais que não constroem ninhos. Para colocar seus ovos, utilizam fendas em penhascos ou árvores ocas. O período de incubação dos ovos varia de 40 dias a 60 dias. Já os abutres são aves monogâmicas que constroem ninhos grandes, onde colocam os seus ovos. Destacam-se por serem animais com baixos níveis reprodutivos, uma vez que colocam uma média baixa de ovos por ano e apresentam maturidade tardia. E esse foi o vídeo, pessoal! Se gostou, curta, comente e se inscreva no canal. Deus abençoe a todos!
Até o próximo vídeo!